Tem um maluco gritando aqui, ó. Acelera, Anderson. Vamos lá, Leonardo. Olha o Anderson aí, acelera, Anderson, bora. Leonardo aí na frente aí, ó. Olha o homem passando o grau aí, ó. Cara, velho. Dá fuga no cachorro, tio. A gente pode dar a volta aqui naquele posto lá na primeira, eu vou abastecer. Beleza. Opa, não viu o buraco. Pegar o vácuo aqui, ó. Vácuo. Nessa velocidade nem tem vácuo. Aí o Leonardo acelerando aí. Vamos embora, Leonardo. Tem óleo aí? Tem? Deixar os caras passar pra eu filmar eles. Olha o cachorrinho ali, ó. Então, rapaziada, deixa o like no vídeo se estiver gostando do vídeo. Se inscreve no canal. E nóis. Olha o Leão antes. Todo perdido ali, ó.
Então é nóis, tamo junto, até o próximo vídeo. Fui!